Fala, áudio. Deu pra observar bem, né? Tava com visita aqui hoje, tava foda, cara. Hoje não deu muito pra conversar e à tarde deitei ali e cama, né? Mas pra mim o mecanismo é muito similar ao de uso de droga, assim, né, cara? Você vê. No meio da tarde eu fui lá buscar um sorvete porque eu queria cair fora de casa, não queria mais ficar ali. Eu queria andar, eu queria sair, não queria mais ficar ali, cara. Com esse vazio, com essa insatisfação aí, com esse oco e tal, né? Então, o mecanismo é esse. Então, quando vem essa sensação, né, a primária aí, ela leva você a buscar algo para sair dela. Só que esse movimento aí, cara, já é causador de mais sofrimento ali na frente, porque é ele mesmo que vai causar todo o ciclo novamente, né, cara? Então, é tipo droga, né? Você fica pensando que dessa vez vai ser diferente, dessa vez vai ser diferente. Não, mas agora vai. Não é. Só que no momento que nós estamos aqui do processo, a gente já sabe que não vai resolver, que o sorvete não vai resolver, que o filme não vai resolver, que o sexo não vai resolver, que a volta no shopping não vai resolver. Porque isso aí, cara, é uma questão até aqui irresoluta, né, cara? Não tem solução pro negócio. A não ser ficar com isso aí, cara. Perceber que é isso, né, cara? Perceber que é o mecanismo todo parte desse movimento de fuga, desse vazio. O movimento é esse, né? Esse é o ciclo, esse é o furacão, né? Esse é o looping real, né? Então, o próprio ato de você usar a droga, de você fazer sexo, de você tomar um sorvete, isso aí é secundário, cara. Secundário. Então, isso aí que levou a gente pra buscar algo na literatura, pra buscar um Deus, pra buscar um princípio, pra buscar alguma coisa, pra resolver essa inquietação primária, essa insatisfação. Então, de alguma forma, cara, esse looping, ele é super, super camuflado, né, cara? Parece que tem uma ignorância intrínseca, cara, que amarra ver tudo isso. Tem uma negação, né? Intrínseca, né? Mas tá visto, cara. Tá visto. Então, se eu tivesse que falar assim pra você o que que é, vamos ver isso aí. É isso, cara. É isso aí.